mais uma entrega. Vendo hoje mais uma entreguinha. Cheguei, já entreguei tudo. Dessa vez entreguei. A gente desvia um pouco para cada lado, né? Gente, um pouco para cada um. Olha que balcão bonitinho, olha que graça. Olha que gracinha, tá aí fora, ó. Ele vai fora, é muito bonitinho aqui o balcão. É uma cômoda muito, muito bonita. Zé, pessoal, saí agora para dar uma volta, fazer um garimpo. Mas até agora, olha, não encontrei nada. Meu garimpo aqui tá ruim. Olha, tô aqui, tá noite já, no escuridão na rua. Estamos aqui. Tô vendo que eu garimpo alguma coisa aí para mostrar para vocês. Tá? Vamos lá. Vamos continuar. Aí, eu tô andando aí, a rua quase escura, não tem ninguém. Tô e minha mãe aqui fazendo uma caminhada e aproveitando para dar uma garimpada aqui no bairro. Vocês estão me vendo? Vocês não vêem nada aqui, ó. E tô virado num fantasma aqui, na escuridão. Vocês estão me vendo aí? Eu sou assim, depois a Caiane porta e eu ali. Que eu tô testando. Eu tô só testando aqui. Ó, você fazendo. Testando aqui, tá? A câmera aqui não vai. Tô aqui, põe pra lá, põe pra cá, põe pra lá. Fica nesse teste aqui até arrumar pra poder começar os vídeos. Olá pessoal, muito boa tarde. Eu tô rindo porque eu tava aqui tentando arrumar. Muito boa tarde, bom dia, boa noite. Eu estou bem, espero que vocês também estejam tudo muito bem, com a graça de Deus, todos protegidos, né, livre dessas pestes, dessas coisas ruins que tá por aí. Então é isso aí, vamos começar nosso vídeo sem muita conversa. Vou mostrar para vocês as coisas que eu tô conseguindo arrumar. Quero mostrar para vocês e falar que essas coisas aqui eu não fui longe para procurar, tá, gente? É tudo coisa do meu bairro mesmo. Eu não tô saindo para a cidade lá para ver as coisas, tá? É tudo do meu bairro aqui mesmo. Que eu estou conseguindo para mim tá aí, né, doando e para tá mostrando para vocês. Então vamos começar aí. É tudo daqui do meu bairro. Saí dar uma garimpada à noite. Eu saí para garimpar, agora isso aqui é garimpo. Não é mais virar lixo, é garimpo, olha aqui. Aí encontrei essa sandalinha, olha. Era uma sacola, né? Uma bolsa de escola, tava cheia. Tava essa sandalinha aqui. Não sei se tá muito longe aqui meu vídeo. Sandalinha. Vou por aqui. Tinha esse par de tênis, olha. Tô com uma preguiça, fica de pé, parece. Não é preguiça que fica. É pra mim poder pegar as coisas, ó. Esse paizinho de tênis. Já tá limpinho. Essa sandália, olha, gente. Essa sandália. Tava dentro. Pera aí que tem. Ah, tem mais um par de sapato, agora eu lembrei. Sapato muito bonito ali, vermelho. Olha. Uma sandalinha de criança, olha. Parzinho. Perfeito, ó, dá pra criança. Eu vou jogando aqui, depois eu arrumo mais esse par de tamanquinho, sei lá como é que é o nome aqui, olha. Que bonitinho, ó. Aí, passando em outro lugar, encontrei essa bolsa, olha, gente. Essa bolsa bonita, de couro. Olha. Só não tinha dinheiro dentro, dinheiro não tinha, não. Mas encontrei, olha. Bolsa bonita, ó. E tem um carrinho de bebê aqui também. Não sei como é que eu vou fazer. Vou dar uma viradinha aqui na câmera para vocês verem. O carrinho. Vou dar uma levantadinha. Fica melhor, né? Ó. O carrinho que tava
sujo, só estava com bastante poeira. Foi aqui perto da minha rua também. A mulher mudou e colocou esse carrinho e deixou para a rua lá, abandonado, cheio de. Tinha bastante coisa que era para o caminhão levar. Se eu não passo e não pego, o caminhão do lixo leva. Olha. Né? Leva. Vou pôr para o lado de cá, porque eu tenho muita coisa para passar. Ó, para vocês verem. Daí o caminhão pega. Leva, né? Vai pro lixo. É coisa que vai se perder. Vou dar uma viradinha aqui na câmera mais uma vez para vocês também poder. Desculpem aí que eu estou mexendo aqui. Então, pessoal, lá, dei uma ajeitadinha mais ou menos. Não sei como é que ficou. Eu quero mostrar para vocês que eu encontrei uma impressora também, tá? Ela está aqui. Eu tirei o cartucho que falta, ela tá funcionando, mas aí eu tirei os cartuchos para mandar encher. Eu vou, não sei se eu coloco, se eu dou assim mesmo, do jeito que ela tá, é a pessoa que se vira. Ela veio com os cabos, que eu vou mostrar para vocês. Olha, vou pôr aqui para vocês verem. Ó, tá piscando ali, ó. Vou escutar o barulho. Desliguei. Liguei, ó. Não sei se tá dando pra vocês ver aí. Ó. Ó. Pronto. Eu coloquei o papel só aqui. Não tem cartucho, nem não tem. Não tem como, ó. Lá, ó. Não tem como eu fazer nada porque não tenho cartucho para me mostrar para vocês. Isso aqui eu pensei até em tirar um, mas daí a tinta não deu. Está funcionando, tá sem cartucho. Aí veio com os cabos, né? Com os cabos, tudo, ó. Agora eu vou desligar aqui. Mas veio com tudo assim, ó. Aí eu tô pensando se eu coloco o cartucho, se eu mando encher os cartuchos, eu dou assim que a pessoa, né, arruma. Daí, vou continuar aqui com meus calçados, olha. Esse sapato lindo, maravilhoso, olha. Aqui, ó. Vou ficar até em pé aqui pra mostrar, olha que bonito o sapato. Olha, tá inteirinho, calçado muito bom. Mais calçado. Hoje eu tô vendendo calçado. Meu garimpo só deu calçado, olha. Sapatos, olha. Olha, gente. Olha que sapato. Mais um. Não sei que eles falam como é que é o nome, ó. Escapans, sei como é que é o nome, olha. Que lindo, ó. Lindo, lindo, ó. Ó, tá inteirinho, ó. Eu andei colocando no pé tentando andar. Eu vou mandar pra vocês verem. Eu não consigo, não sei como que a pessoa faz isso. Coloca no pé um negócio desse e consegue andar. Parece que eu vou cair pra frente até quando eu coloco o negócio. Não, não consigo. Não dá. Parece que eu tô jogando, o peso vai tudo pra frente. Então é isso, ó, um sapato muito bom, inteirinho. E agora vamos continuar mostrando, né? Ó, uma bota maravilhosa, ó. Ó. Esse aí é meus garimpos, né? Agora é garimpo. Eu mudei. A sandália, olha. Sandália bonita, ó. Opa, olha. A sandália boa aí, número 38. Aí tem uma escova, gente. Eu não sei que escova é essa aqui. Porque assim, ó, você liga, eu vou ligar ali. Vou ligar que é pra mostrar pra vocês, porque ela demora pra aquecer. Quer ver? Ó, não sei se dá pra ver aqui, ó. Tá ligada. Aí ela esquenta. Ó, potência,
22, 23, aqui vai subindo a potência, tá vendo? E ela fica toda quente aqui, ó. Ela fica bem quente isso daqui dela. Bem quente mesmo. Eu não sei pra que que serve essa escova. Olha. Tô começando a esquentar já. 45 graus, olha aí. Vai indo aí, ó. Vai aumentando. Tem essa escova, que eu não sei pra que que serve. Daí agora, gente, tem uma bolsa de escola. A criança que não tem já está ajudando aí, ó. Isso aqui tava com esse sapatinho, com essa sandalinha dentro, ó. Olha. Também vou levar para lá. E agora, gente, vamos às roupas que tem aqui, a caixa de roupa. Vocês gostam de ver roupa? Vou mostrar as roupas para vocês. Tá caindo lá para trás. Sutiã. Tá limpinho já, viu, pessoal? Tá tudo limpo, ó. Não fiquem com medo que eu vou pegar, porque é limpo já. Camisa. Olha, tá, no... só, tá limpo, só que eu não passo, né? Só lavo. Passar não. Passar eu não passo. Mais uma camisa, olha. Ela não é nova, mas ela tá perfeita. Já tem até o senhor para quem eu vou dar essas camisas. Ele passa aqui vendendo as coisas, né, na minha casa. E eu tinha uma camisa e dei para ele, ó, mais uma camiseta para o dia a dia, ó, está boa. Mais uma camiseta. Além de tudo, faz uma propaganda do banco. Shortinho, olha. Bermudinha, né? Fala. Bermudinha para criança. Mais uma bermudinha. Uma sainha dessas assim. Short saia, né? Bermudinha para criança. Agora chega o frio, né? Aqui tá calor ainda. Ainda não está frio, mas vai chegar o frio, aí as crianças querem. Uma cueca. Um monte de biquíni. Isso aqui acho que é biquíni. Tudo biquíni, ó. Biquíni. Olha. Só a parte de cima, né? Daqueles que fica durinho. Isso aqui tem a parte de baixo junto. Isso aqui veio a parte de baixo. Ó. Aqui veio a parte de baixo, o biquíni. Uma blusa muito bonita, que eu gostei, porque eu achei uma. Tem um monte que parece uma onça. Aqui, ó. A blusinha boa, para pôr uma blusinha por baixo, né? E essa aqui, ó. Perfeita. Isso aqui tava na sacola, gente. Junto com a bolsa ali, que tava aquela bolsa. É como eu disse para vocês, né? Eu não posso ficar filmando a frente das casas, onde pega as coisas, e eu saí à noite ainda, olha. Vestida. Tem uma blusa aqui que é blusa de mercado. Olha, fazendo a propaganda do bistec. Mas ela tá boa, né? Agora pro inverno as pessoas vão ter utilidade. Ó, uma blusinha bonitinha de criança e ó, de menina, né? Menina, mocinha. Tem esse tamanho. Olha. Coisa de escola, gente, ó, tudo que colocaram fora. Mas aí aqui eu vou colocar lá, vai de volta, é pra creche, né? Não é pra escola, é pra creche. Ó, o vestidinho, ó. Mais uma camiseta. É coisinha simples. Simples, mas pra quem não tem, não é simples. Pra quem não tem, é, ó, uma bolsa. Acho que é daquelas de ir pra praia, né? Coloca ali as toalha, biquíni pra ir pra praia. Gente, eu encontrei essas roupas no meio, no bolso de algumas bermudas que tá aqui. Eu encontrei assim, R$ 12. Camiseta. Tinha R$ 12 do bolso. A gente fica feliz com a roupa que ganha, mas fica feliz com o dinheiro. Vocês vão olhando aí meus vídeos, olha, vão me acompanhar, porque vai, e vai que eu dou sorte.
encontro alguma coisa bem valiosa assim para mostrar para vocês, olha. Blusinha de menina. Mais coisinha de menina, ó. Chega o inverno, chega. Olha. Isso aqui tá mais simplesinha, mas ainda dá para usar. As calças de agasalho, ó. Mais uma calça de agasalho. Mais uma blusinha. Mais uma calça de agasalho. Mais um vestido. Olha. Só que para mim entrar dentro desse vestido, eu tenho que emagrecer assim uns 20 quilos. Mas eu não tô conseguindo emagrecer, gente. Eu tô aí. Em vez de emagrecer, eu tô engordando, engordando. Só o que tá acontecendo comigo, eu tô engordando. Não tô conseguindo. Porque daí fica em casa, faz comida, quer comer isso, quer comer aquilo, e vai fazendo, né? Vai criando peso lá na balança. Olha o vestido aqui bonitinho. Ó, isso aqui tava na sacola também, gente, para ir pro lixo. Aí se a pessoa não passa, uma pessoa não passa, tipo eu garimpeira, e não pega isso aqui. Aí, ó, uma calça, ó, dessas toda rasgada, número 40. Não passa e não pega, isso aqui vai pro lixo. O caminhão vai, ele vai jogar lá, o rapaz que trabalha joga lá dentro do caminhão, vai ser esmagado junto com o lixo. Daí não tem. Tem mais como aproveitar, né, gente? E assim não, ó. Se tem um. Tem um garimpeiro assim que nem eu, sabe? Ele passa lá e traz tudo que vai achando, vai pegando. Olha, tá limpinho, lavei, assim, shortinho, tudo, ó. Tudo lavadinho, gente. Olha, calça, ó. Uma calça boa aí, ó, pra uma mocinha, ó. Mocinha, sei lá, hoje em dia as mulheres, tem tanta mulher magrinha, finite aí, só eu que não consigo. Ó, uma blusinha, ó, que lindinha. Mais uma calça aqui, tá até do avesso, coloquei do avesso pra não pegar bolinha branca, sabe? Porque daí mistura com as outras, mas é uma calça boa. Olha. Olha. Isso aqui eu acho que é uma jardineira, não sei como é que fala, macacão, jeans, ó. Olha, ele é aberto, ó. Acho que é a jardineira que a gente fala isso aí. Parece roupa velha, mas não é a cor dele mesmo. Mais um agasalho que está do avesso. Ainda. Ainda. É, gente, olha aí, ó. Mais uma calça aí que tá boa. Mais uma camisa aqui do. Não sei do que é. Umas cuequinhas de menino, ó. Mais uma calça. Mais uma bermudinha. Depois tem que dobrar tudo de volta. Mais umas cuequinhas, ó. De menino. Mais umas calças. Bermuda tem bastante. Tá chegando o inverno e as pessoas começam a dispensar
As bermudas, né? Na calça. Algumas camisetinhas. Tem umas pecinhas ali que é bem boa, gente. Umas roupinhas ali bem bonitinhas ali pra mostrar pra vocês ainda. Calma aí. Vocês não têm pressa. Se acalme que nós estamos aí. Hoje é feriado, dia do trabalhador aí, ó. Parabéns pra todos os trabalhadores. Olha uma calça. Calça bem boa pra menino. Parabéns aí pra todos os trabalhadores. Alguns não estão trabalhando, estão de casa ainda, mas são trabalhadores, porque a nossa vida é uma luta, né? Uma guerra todo dia, não tem essa. Isso aqui tá fazendo propaganda do Anivale, mas é uma camiseta boa. Ó, mais uma calça. Meu Deus, é roupa que não acaba mais, gente. Vou botar tudo limpando o guarda-roupa, tá aproveitando que tá em casa. Então, aproveitando pra limpar o guarda-roupa. Mais uma calça, ó. Mais uma blusinha, olha. Mais um shortinho, bermuda, short, sei lá como é que fala. Ó. Tá descosturado aqui, ó, só tem que costurar, ó. Uma saia. Perfeitinha a saia está, ó. Vestido. Ô, minhas amigas, aí vocês, quero agradecer a vocês que estão aí mandando para mim aquele abraço, falando comigo aí. Quero agradecer a todas, de todo o meu coração, de todo, tudo, tudo. Muito contente com vocês. Olha, um moletomzinho, sei lá como é que fala isso. Olha, e um maciozinho por dentro, ó. O inverno tá chegando, isso aqui tá bom. Mais um casaquinho. Casaquinho preto, ó. Acho que é preto isso. Um casaquinho. Tô cheio aqui. Não tem mais aonde pôr. Mais um casaco. Olha. Quero dizer para vocês que eu tô contente com vocês, muito feliz, muito agradecida, né? Não tem como eu, muito agradecida aí por vocês estarem aí me dando essa força, porque o que vocês estão me dando aí do outro lado é uma força, tá? Vocês estão me ajudando muito. Eu faço a minha escorreria aqui para ajudar, mas vocês estão me ajudando aí. Ó, mais uma calça, duas calças. Olha, minhas calças boas, gente. Bem boas essas calças de like. Quase novas calças. E quero falar para vocês que eu não esqueci daí de vocês que me pediram para mim ajudar vocês aí no canal de vocês. Eu não esqueci. Eu tenho que... Eu não faço as coisas que faz pra mim. A minha... Que faz os vídeos, ela prepara os vídeos, ela que vê pra mim. Eu vou pedir pra ela. Pra ver, ó, se é uma blusinha.
anotar o nome de vocês aí que estão pedindo ajuda para mim poder fazer aqui um vídeo aqui e divulgar o nome de vocês, né? Tá podendo ajudar. Falando o nome no canal de vocês, né? Olha, shortinho, ó, que bonitinho. Esse modelo rasgado que parece que é roupa velha. Meu tempo não tinha, se tivesse rasgado assim, tinha que pôr fora. Olha. Aí, então eu tô aí muito feliz, muito agradecida com vocês. Então aí todo dia me mandando um recadinho. Desculpem que o meu recado não passa muito do mesmo, amiga, né? Um beijo, abraço, tudo. Meu recadinho também não passa. Nem sei como responder, né? Tanta assim, né? Mas é de coração, as poucas palavras. De coração, muito agradecimento. Esse aqui tá feinho já. Esse aqui nem... Esse aqui tá mais velhinho. Mas eu vou levar assim mesmo, né? Mesmo todo biquíni. Parte de cima, né, do biquíni. Vou levar assim mesmo, porque tem gente que ocupa tudo, né, que usa tudo. Uns que jogam, outros que não jogam. Um par de meias, ó. Vou por aí também, tá lavadinho. Tem mais uma bermuda, olha. Lavadinha também, ó. Deixa eu ver o que tem mais, caiu aqui. Vou pegar pra vocês verem. Olha, gente, um vestido, gente, olha o vestido, que lindo esse vestido, olha. Olha que lindo. Ah, meu corpinho aqui dentro, né? Olha meu corpinho. Olha que bonito. Meu corpinho aqui dentro desse vestido. Mais uma bermuda, ó. Essa bermuda também já separei, tá aí guardada, aí vou lavado, limpinho, vou dar pro homem que vem aí. Tem mais um vestido, olha. Olha que vestido. Vou usar assim, né? Pois é, pessoal, é isso daí. Então, eu tava aqui pensando, achando que eu tinha mais alguma coisa, mas no momento não tô nem lembrando, porque daí eu trago, eu vou guardando, vou limpando, e daí no fim eu acabo, tem coisas que eu esqueço, mas daí no outro dia eu mostro pra vocês. Então é isso daí, agradecendo a vocês por tudo, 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 com todo o coração. E é isso aí. E dizer pra vocês que a televisão não funcionou. Eu abri ela pra ver, tem uma peça ali onde, tipo o sensor ali, sabe? Ele tá queimado, daí não, aí ela vai fora. A pessoa mandar arrumar vai gastar muito, daí não compensa, né? Então é isso daí, quero agradecer com todo o coração, com todo amor pra vocês, tudo, tá? E dizer que não esqueci do canal aí de vocês aí. Cada um aí que entra aí, que eu vou lá ver se tem algum canal e tô me inscrevendo, também tô procurando ajudar, porque assim como vocês me ajudam, eu tenho que querer também ajudar vocês, tá? Então é isso aí, fiquem todos com Deus, na proteção divina do Senhor e até o próximo vídeo, tá?